Boa noite. Olá, Luiz, boa noite. Seja bem-vindo. Tudo bem? Tudo bem contigo? Também prazer conhecê-la assim, né, agora, né? Ah, é verdade, né? Primeira vez que a gente faz live, eu acho que eu acho, não, eu tenho certeza. É, já fiz com o Flávio e com o Bavi, né? Que é do seu grupo também, amiga Foi espírita e sim. ser espírita. Que bom, né? Muito bom. É, queria agradecer inicialmente você ter se disponibilizado a vir. É a quarta live dessa série, né? Tive essa ideia de fazer essa série falando sobre os grandes médiuns brasileiros. E eu conheci a história de Jerônimo Mendonça inicialmente através do canal Estudo Espírita, o Edu, que ele fez uma live sobre. E depois eu conheci Foi. o seu trabalho, assisti algumas e achei muito interessante. E eu fiquei muito feliz de você ter aceitado falar um pouco dessa pessoa, que é um exemplo tão grande, né? Pelo que eu escutei, pelo que eu pude ouvir da narrativa de Edu, das lives que você faz, é uma pessoa que nos traz um exemplo muito grande. Com certeza, Betânia, com certeza sim. Ele realmente foi um exemplo a ser seguido, com todas as dificuldades que ele passou. Ele realmente superou as dificuldades e foi além. É verdade. Queria agradecer a presença do pessoal que está entrando, Leandro, Carlinha, Ari. Pensamento espírita é Martiele, É, Martiele, sim. é? Boa noite a todos. Aloysio, você quer fazer a prece inicial, quer fazer a final? Posso fazer, o que você decidir, eu faço. Pronto, vou fazer a inicial e você faz a final. Vou fazer a inicial e já. E passo a palavra para você ficar bem à vontade e falar sobre Jerônimo para a gente. Perfeito. Quero agradecer a Deus esse momento que estamos reunidos pela quarta vez nesse projeto, falando sobre esses irmãos tão queridos que passaram aqui por nossa terra, nessa última encarnação, por nosso Brasil, e nos traz tantos exemplos bons. Exemplo de humildade, de caridade, mas também de estudo, de propagação do Espiritismo. Irmãos que serviram de meio para que espíritos de luz pudessem nos trazer mensagens, mas que também serviram de meio para que espíritos sofredores pudessem ser ajudados. Que nessa noite a gente possa estar com o coração, os ouvidos, a mente bem atentos. Para ouvir nosso querido irmão Aloísio a respeito de Jerônimo Mendonça e que esses exemplos que são dados aqui, essas histórias que nos vêm, essas narrativas tão lindas de irmãos que estiveram tão próximos de nós aqui, possam nos servir de exemplo para nos inspirar a buscar mais, a estudar mais, a transmitir mais e a fazer cada vez mais o bem e se melhorar. Que assim seja, Senhor. Graças a Deus. Que assim seja. Então, Betânia, falar de Jerônimo Mendonça é voltar no tempo, fazer uma viagem no tempo. Nos anos de 1986, nós fomos a Uberaba para conhecer o trabalho do Chico. E quando a gente estava lá para ser atendido lá, atendido assim, para participar do trabalho como um todo, né? Nós encontramos Jerônimo Mendonça logo na entrada do Centro Espírita, do Grupo Espírita da Prece, lá em Uberaba. E enquanto o Chico estava lá psicografando tudo mais, o pessoal foi se aproximando do Jerônimo, e realmente, a minha mãe, nessa época, ela tinha ido junto também. Ela falou: "Ah, Luiz, venha ver que rapaz, que moço lindo, maravilhoso, fala cada coisa bonita." E a gente foi lá. E começamos a conversar com ele, mas como era a primeira vez que a gente tinha ido a Uberaba, a gente estava mais propenso a ver o trabalho do próprio Chico mesmo, né, que a gente tinha ido para isso. E eu sei que o pessoal ficou ali todo interagindo com o Jerônimo, e nessas idas e vindas que a gente foi para lá, quando a gente voltou, 3 meses depois em Uberaba, estava lá o Jerônimo novamente. E a partir daí formou-se uma amizade com um grupo de Araraquara,
que nós somos de Araraquara, interior do estado de São Paulo, e convidamos o Jerônimo para vir a Araraquara, para fazer a parada dele em Araraquara, e daí fazia sempre as palestras nas cidades circunvizinhas. E por conta disso, acabou virando quase que um roteiro todo o aniversário do Jerônimo, que 1º de novembro. O Jerônimo nasceu em 1º de novembro de 1939. Então, todo 1º de novembro, o aniversário de Jerônimo era lei. Ele passava em Araraquara, vinha um pouco antes, passava o seu aniversário e fazia palestras nas cidades circunvizinhas. E foi, a gente foi estreitando um relacionamento com ele e criou, a gente criou uma energia tão gostosa, e que eu sempre falo, a gente conversava com o Jerônimo, a gente não conseguia ver naquela pessoa, com todas aquelas dificuldades de estar numa cama ortopédica, sem a visão, sem poder se locomover, somente tendo a audição e a fala, né? E você conseguia ver ele numa pessoa normal. Você não conseguia ver uma pessoa com aquela deficiência que ele trazia, já que foi construída ao longo do tempo, né? E antes de falar mais um pouco do Jerônimo, eu queria trazer algumas referências dele, assim, como por exemplo, né? Quem que foi o Jerônimo? Eu peguei essa referência do livro, depois eu vou mostrar os livros, mas do Escalada de Luz, que tem uma pequena biografia dele, e eu fiz uma síntese dessa biografia, né? O Jerônimo nasceu em 1º de novembro de 1939, em Ituiutaba, o penúltimo dos 9 filhos do humilde casal Altino Mendonça e Antônia Cândida de Jesus. O pai dele era carreiro e a mãe lavava roupa. Então, é uma família muito pobre, com muitas dificuldades, assim, eles passavam muitas dificuldades. O Jerônimo desencarnou no dia 26 de novembro de 1989, com 50 anos. Desses 50 anos de vida, ele passou praticamente 30 anos na sua cama ortopédica, que ele foi tendo as dificuldades dele, começando com as dores, passando por uma muleta, depois por uma cadeira de roda, até que chegou na cama. E se não bastasse isso, ele teve esses problemas que começaram a pressionar a vista, que ele teve que extrair as duas vistas. Então ele realmente ficou cego. Ele cursou até o 3º ano primário, mas, além disso, ele tinha uma cultura invejável. Ele parecia que já conhecia muitos, acho que as vivências anteriores dele. E até os 15 anos de idade, ele foi membro da Igreja Presbiteriana do Brasil. E quando teve um determinado fato, que quando o pastor perguntou quem queria seguir Jesus, que se colocasse em pé, ele foi o primeiro a se levantar, e a partir daí foi batizado na Igreja Presbiteriana. E seguia, fazia toda a parte de estudos dentro da Bíblia e tudo mais. Até que, num determinado momento, um fato marcante chegou na vida do Jerônimo. Que quando a sua avó veio a desencarnar, a sua avó não era religiosa, não frequentava religião nenhuma. E o Jerônimo ficou muito preocupado qual seria o destino da sua avó. E ele foi perguntou para o pastor qual que seria o destino. O pastor falou, olha, como ela não é da nossa religião, nunca foi batizada, ela não tem salvação, ela está perdida. Então, o Jerônimo ficou muito intrigado, porque a sua avó, embora não frequentasse uma religião, não fosse uma religiosa, ela tinha bom coração, sempre ajudava as pessoas, os vizinhos, tudo mais. E a partir daí ele ficou muito cabisbaixo, muito pensativo. Ele não estava entendendo essas razões que traziam, que faziam, por exemplo, da sua avó uma pessoa que ficasse perdida eternamente porque não seguia a igreja e não tinha sido batizada. E um certo dia ele encontrou o senhor Gabriel, que era um amigo, que já era espírita, esse senhor Gabriel, e percebendo que o Jerônimo estava assim muito cabisbaixo, pensativo, perguntou para ele, o que está acontecendo, Jerônimo? Estou percebendo você tão estranho e tudo mais. Aí ele contou o fato. E o seu Gabriel levou até a sua casa, explicou a situação, como é que funciona a questão das nossas idas e vindas depois da nossa desencarne. Trouxe também toda essa parte, explicando para ele do Espiritismo, com uma doutrina consoladora, e deu os livros para ele ler. E a partir daí ele se modificou e transformou-se, saiu da Igreja Presbiteriana e começou a seguir o Espiritismo e divulgar.
E ele pertencia, inclusive, até a mocidade espírita também naquela época, né? Você quer interromper alguma coisa? Não vou ficar falando direto aqui, não sei. Não, não, pode falar. Eu sempre que eu lhe ouço, eu fico encantada, tanto com a forma como você explica, que é muito didática, como também com a história que você nos traz dele. É muito bom ouvir. Pode ficar à vontade. Tá. Bom, aí o Jerônimo estava nessa fase, ele já estava frequentando o centro espírita, e um belo dia ele foi assistir uma palestra de uma pessoa que veio de São Paulo. E ele ficou lá no fundo do centro, aquele dia. E o Jerônimo era uma pessoa que tinha um peito, um tórax bem avantajado, assim, como de nadador, você entende? Ele era alto, tinha mais de 1,90 m. E então ele tinha um físico bem avantajado, né? Então ele chegava, uma das particularidades dele, quando ele chegava no banheiro, depois do banho, ele gostava muito desses filmes de Tarzan. Então ele batia no peito e dava aquele grito do Tarzan, oh! Né? Aquelas coisas que é o Tarzan que passava antigamente aí no, nos matinês da vida. E um dia ele chegou no centro espírita, que essa pessoa veio fazer uma palestra. E chegou lá, falou assim. A pessoa modificou, ela estava falando, de repente, como intuitivamente ou mediunizada, ela deu uma mensagem. Venho a este templo de oração pela primeira vez para trazer uma mensagem para um Tarzan que aqui se encontra. E aí a mensagem veio assim, não, eu fico até arrepiado. Vem aí a selva do sofrimento. Agarra-te ao cipó verde da esperança. E arma-te de muita coragem e de muita fé para lutar contra a animalidade que ruge dentro do seu peito. Ele ficou impressionado com isso, porque ninguém sabia dessa situação dele de Tarzan e tudo mais. E o médium deu essa comunicação falando exatamente isso, falando exatamente dessa situação que ele iria passar, que era uma situação que vinha aí para ele como uma prova arrebatadora. É como eu sempre falo, viu, Betânia? Muitas pessoas, quando veem um espírito passando por uma prova dessa envergadura, como Jerônimo passou, a gente fala assim: nossa, a pessoa está resgatando o débito do passado. É, realmente. Pode estar resgatando o débito do passado ou pode ser um espírito extremamente missionário que veio como prova para a família que está ali. Não existe uma regra hermética dizendo que 2 mais 2 são 4. O Jerônimo veio realmente resgatar débitos de encarnações anteriores dele. Só que, na verdade, o que acontece? Não é para qualquer um uma prova dessa. Porque a pessoa fala assim, eu sempre costumo dizer nas minhas lives, quando a gente faz uma análise da lei de causa e efeito, da lei de ação e reação, a gente fala assim, bom, se uma pessoa está passando por uma prova desse tipo, significa que ela já aprontou muito em vidas anteriores. Eu que estou levando uma vidinha assim, mais ou menos, acho que eu já não preciso passar por aquilo. E é justamente o contrário. Nós não temos capacidade moral, capacidade física, espiritual para passar por uma prova de uma envergadura dessa. Então é muito fácil falar, ah, não, eu já estou bom. Tá bom nada, a gente não tem condição ainda de passar por isso. Você vê que com essa própria pandemia que nós estamos passando, e que já tiveram tantas outras na nossa existência, nas existências anteriores, né, 100 anos atrás, 200 anos atrás, a gente está meio que perdido ainda até hoje, não sabemos o que está acontecendo, para onde vamos, o que está acontecendo. Imagina você passar por uma prova no teu corpo físico com tanto sofrimento, com tanta dificuldade. E o Jerônimo, até os 17 anos, ele gozava de uma saúde invejável. Ele chegava até a jogar futebol, e por conta até da sua agilidade e da sua altura. Mas quando chegou mais ou menos por volta dos 19, 18, 19 anos, começaram a chegar esses problemas para ele. E ele teve que sair, né? Pegar uma bengala no começo, depois um par de muletas, passando por uma cadeira de rodas, até que ele ficou imobilizado numa cama ortopédica. E essa cama ortopédica, deixa eu ver se eu tenho uma aqui, ela foi construída exatamente para ele, de acordo com o seu corpo, entende? Porque o corpo dele ficou extremamente, como eu diria para você, olha,
tentar mostrar aqui, ó. Como que era a cama dele. Essa doença que ele desenvolveu é exatamente o que, Aloysio? É uma artrite reumatoide que, na época, principalmente, ela ia fazendo o quê? Enrijecendo todos os músculos e tirava mobilidade. Ele não tinha mobilidade no, no, no ficou como se fosse totalmente torto. Entendeu? E além disso, né, não ficou por simplesmente cego, né? Ele teve que extrair os olhos. Então a gente não via porque ele estava sempre de óculos escuro, por uma questão até de era até uma bênção para que as pessoas, né, se as pessoas vissem aquele quadro, iam ficar até mais chocados. E ele passou por essa dificuldade. Eu até estava vendo aqui no livro Cadeira de Rodas, depois eu vou falar dos livros dele. A Maria Luísa traz uma mensagem aqui no prefácio que ela fala que ele tomava de 20 a 25 Isordil por dia, que é um remédio para o coração. É um remédio que se coloca debaixo da língua por conta do coração. A pressão do Jerônimo era uma coisa meio estranha. Era 19 por zero, porque não é que zero exatamente, senão você teria morrido, mas não conseguiam pegar a pulsação, a mínima dele. Então, realmente, ele passava por dores atrozes, ele tinha que. Precisava, às vezes, colocar um travesseiro um saco de areia de quase 30 quilos no peito, por conta das dores. Ele tinha que deixar um ventilador o tempo todo voltado para ele, porque ele tinha um calor insuportável no rosto. E mesmo assim, com toda essa dificuldade, trazia sempre uma mensagem de consolo, de carinho, para aquelas pessoas que chegavam até ele. Pessoas que chegavam assim, andando bem de tudo ali. Eu lembro até uma vez que o meu pai tinha um primo da minha mãe que ele ficou cego depois de uma certa idade. E ele começou a entrar em depressão. Começou a entrar em depressão e meu pai perguntou para o Jerônimo se podia levá-lo até lá, né? Uma vez que ele veio a Araraquara. E levou esse tio da minha mãe para conversar com ele. E aí você imagina, a pessoa só era cego. Andava, fazia tudo que ele podia. Quando se deparou com o Jerônimo naquela situação, né, que ficaram conversando lá mais de meia hora, a pessoa saiu bem melhor. Então ele tinha esse caráter de conseguir. Às vezes as pessoas não viam nele uma pessoa assim com essa dificuldade e conversava com ele, e tinha sempre uma palavra de carinho, uma palavra de conforto, e sempre cantava, sabe? Uma coisa que era muito interessante do Jerônimo, que ele sempre cantava. Nas suas palestras, no final, ele cantava, ora uma música, ora uma outra, e gostava de uma boa música, sabe? Ele fez assim, olha, no, nos anos de 1970, ele construiu o Centro Espírita que funciona até hoje, que é o Centro Espírita Seareiros de Jesus, lá em Ituiutaba. Um ano depois, ele construiu uma gráfica espírita para conseguir imprimir, inclusive, essas obras que ele começou a fazer. Gravou dois LPs na época, um chamado Intimidade Espírita, que está no meu canal do YouTube também, dá para qualquer um pesquisar lá. Intimidade Espírita é um disco que ele gravou em vinil, que ele conta de um lado, ele faz uma mini palestra de 15 minutos, e do outro lado do disco ele conta a história da princesa e do jardineiro, muito tocante, é muito emocionante. Eu recomendo às pessoas também que tiverem a oportunidade de ouvir essa história, que vale muito a pena. E gravou um outro disco que a gente está tentando baixar o conteúdo dele para passar para a mídia MP3, MP4, para disponibilizar também no canal, chamado Obrigado, Senhor. Ele escreveu cinco livros. Um deles, inclusive, nós estamos fazendo o trabalho de divulgação, que é esse daqui, que é O Crepúsculo de um Coração, primeiro livro que o Jerônimo escreveu. Depois ele escreveu o Escalada de Luz, que esse daqui nós já fizemos as lives dele. Ele escreveu dois romances, que é Nas Pegadas de um Anjo, e esse outro aqui também, Cadeiras de Roda. O quinto livro, que é Flores do Coração, foi um livro que baseou-se em mensagens que o Jerônimo já tinha escrito, e depois uma amiga, a Maria Gertrudes, publicou esse livro. Porque, como Jerônimo já tinha desencarnado, não poderia publicar com o nome dele.
publicou esse livro com mensagens que ele já tinha escrito. E, por sinal, nós vamos estar fazendo, assim que terminar o Crepúsculo de um Coração, nós vamos entrar nessas mensagens do Flores do Coração também. E o que é interessante, que esse livro, Cadeiras de Rodas, ele escreve para as pessoas que estão imobilizadas. É um livro fino, tá vendo? Ó, é bem fininho, tá? Mas ele conta a história de uma pessoa que está passando pela dificuldade de estar numa cadeira de rodas, o que ele passou realmente, né? O Betânia é o seguinte: esses livros, eu gosto até de deixar falando, que a gente sempre faz a divulgação, que o Jerônimo também construiu uma creche, que se chama Lar Espírita Pouso do Amanhecer, lá na cidade de Ituiutaba, que atende mais de 240 crianças. E todos esses livros que ele fez, que ele escreveu, ele fez doação para a creche, que hoje chama-se Lar Espírita Pouso do Amanhecer. E as pessoas que tiverem interesse em adquirir os livros do Jerônimo, é só usar o WhatsApp 34, deixa eu colocar até aqui pelo meu perfil particular aqui, que eu fico até mais fácil aqui, ó. Que aí já sai na tela, as pessoas podem até ficar registrado aí, ó. Ó, tá aí, 34 99977 4844 com a Kátia. Então, pode entrar com contato com ela pelo WhatsApp. Quando a pessoa adquire esse livro, esses livros, ela está ajudando, além de ter o livro em si como conteúdo muito importante, ele tem a oportunidade de ajudar as obras assistenciais da creche, que atende 240 crianças. E falar na creche, eu lembro que quando a gente. Oi, Aloysio, bem, desculpa. não, só te interrompendo um pouquinho. Seria interessante depois você fazer uma artezinha com esse número e com a proposta da venda dos livros e da creche, para que a gente possa repostar no, no, nos Instagrams, nos WhatsApps, né, para divulgar mais. Eu já fiz, mas eu te passo Ah, depois, eu quero, tá? eu quero. Eu vou melhorar até colocar isso, né? Livros do Jerônimo rendem benefício da creche também, fica até interessante, sim. Porque eu só coloquei assim, livros do Jerônimo, eu peguei as fotos dos cinco livros, né? E coloquei lá e coloquei no. Fiz a divulgação, mas eu te mando também, que é importante, sim. Quanto mais pessoas tiverem esse material, que eu falo assim, esse material aqui não tem, não vai sair não vai ter ele aqui de novo para escrever, né? Então falo assim, é uma obra rara que ele escreveu. E tem mensagens que eu falo para você, Betânia. Nós que estamos estudando as obras dele, outro dia a gente estava conversando com a Flavinha e com a Martielle também. Parece que o Jerônimo, ele fez uma viagem no tempo, lá dos anos de 70, 80, que seja, veio para esse momento atual e voltou lá atrás, né, naquela época lá dos 1980 e pouco, e escreveu esses livros. O Crepúsculo, só para você ter uma noção, ele foi escrito em 1972. Quer ver? Eu acho que é isso. Eu sempre esqueço a data dele, mas acho que é fevereiro de 72, quando eu fiz a live com o Sávio, inclusive, nós trabalhamos a mensagem dele. Aqui. É. Fevereiro de 16 de fevereiro de 1972. E numa mensagem que só para você ter uma noção, ele vai falar, quando ele vai falar do pensamento, ele fala inclusive situações voltadas para uma epidemia, não para uma pandemia. Mas aí ele faz todo um contexto envolvendo esses vírus que nos atinge não o corpo, mas o espírito. Então, toda a forma de você se vacinar contra essas epidemias que surgem espirituais, né? Seria pela prece, pelo trabalho em benefício do bem. E uma coisa que é interessante, Betânia. Ah, deixa eu te mostrar aqui a foto. Essa foto foi da primeira visita do Jerônimo aqui em Araraquara. Olha aqui, ó. Esse de camisa azul. Deixa eu ver se eu desativo aqui os comentários para o povo ver melhor, que fica os comentários mesmo na frente. Deixa eu ver aqui para os comentários. Pronto. Aí, ó. Agora sim. Então, esse magrinho aí de camisa azul, né? Azul Azul claro? marinho sou eu. Azul marinho. Não, marinho. Aí do meu lado, a minha mãe, meu pai, o meu cunhado, o Fábio. Abaixo de roxo, a minha irmã Lúcia, casada com ele. O Jerônimo e a minha irmã, outra minha irmã Ana, do meio que.
São nós aí, quando Jerônimo esteve aqui em Araraquara, a primeira vez. Em 1986, julho de 1986. Que, por sinal, Betânia, Escalada de Luz, o Jerônimo, ele ditou, claro, para Maria Luísa, que ela escreveu para mim. Ao amigo Aloísio, com muita alegria, ao senti-lo cada vez mais irmão e amigo, que Jesus abençoe seus passos nos caminhos da vida. Muita paz, Jerônimo. Aqui, ó. Aqui a Maria Luísa que escreveu, que o Jerônimo ditou. Ô, Aloysio, então, qual era a relação dele com Chico Xavier? Assim, qual era o contato? A relação dele com Chico era como se fosse de um filho, viu? Como se quiser ativar os comentários, pode ficar à vontade, tá? Agora. A relação dele com o Chico era realmente de um filho, sabe? Toda vez que ele tinha. A cada 15 dias o Jerônimo estava em Uberaba. Ele falava que ele era o estepe do Chico. Enquanto o Chico estava lá psicografando, ele estava lá atendendo as pessoas, ajudando o Chico naquela hora lá. E uma coisa que foi interessante, que foram dois fatos marcantes. Um deles eu não estava presente. O Jerônimo queria ir para Uberaba quando tinha vindo uma das vezes aqui para Araraquara. E o Ariovaldo, que é do Centro Espírita Eurípides Barçanufo, foi junto com eles nessa vez. E quando eles chegaram lá, em Uberaba, não conseguiam parar a perua. Tanta gente que tinha lá no coisa, não conseguiam parar, então não dava para levar o Jerônimo, porque essa câmara era de ferro, era pesada, né? Então não dava para levar. E um determinado, o Jerônimo falou, gente, não se preocupa, o Chico vai vir aqui. Ele falou, mas como que o Chico vai vir aqui, Jerônimo? Tá lá atendendo lá, fica tranquilo que ele vai vir aqui. Foi uma coisa impressionante. O Ariovaldo conta com detalhes numa live que nós fizemos. E aí ele vai dizendo assim, que um determinado momento estavam ali na perua, quando de repente o Chico estava ali. Uma bicorporiedade, o Chico estava lá psicografando e chegou ali, atendeu o Jerônimo. O Ariovaldo disse que ficou impressionado com esse fato. Eu não estava presente a esse fato, mas foi uma coisa assim que tocou bastante, né? E uma outra coisa assim, muito interessante também que a gente relata, o Alberto, que é do Centro Espírita Caminho da Luz aqui de Araraquara, e tem uma casa da sopa chamada Jerônimo Mendonça, ele foi uma vez a Uberaba. Ele foi uma vez a Uberaba e quando ele chegou ali em Uberaba, ele viu o Jerônimo. E ele falou assim, falou para o amigo dele, nossa, esse povo não tem noção, né? O Chico tem todo esse trabalho, é um médio e tal, mas não está curando paralítico. Você acha que vão trazer um paralítico aí? Ele falou para o amigo dele, meio baixo assim, né? Aí, tal, tá, espera um pouco. Dali a pouco chega uma pessoa e fala assim, ô moço, aquele moço lá quer falar com o senhor. Ele olhou, era o Jerônimo. Ele falou, vixe, será que ele ouviu o que eu falei? Meu Deus do céu, né? Aí disse que ele chegou para o Alberto e falou assim, tudo bem com você? Quando é que você vai construir a Casa da Sopa? Ele falou, o quê? Quando que você vai construir a Casa da Sopa? Porque você tem um projeto, você tem um trabalho que você se comprometeu em fazer na espiritualidade e construir uma Casa da Sopa. Ele ficou meio assim, ouviu, prestou atenção, falou, não, esse cara tá doido, eu sou espírito, mas não vou construir Casa da Sopa nenhuma. Quando chegou de novo uma vez numa palestra aqui em Araraquara, ainda antes do Jerônimo estar vindo aqui para cá com essa frequência, o Alberto vai assistir a palestra e o Jerônimo chega para. E aí, você vai ou não vai construir a Casa da Sopa? A partir daí, ele se empenhou e construiu com maior das dificuldades, né, conseguiu um terreno e tudo mais, construiu a Casa da Sopa Jerônimo Mendonça, que foi inaugurada pelo próprio Jerônimo. Em junho de 1989. Você vê, ó, Betânia, o Jerônimo sempre vinha no fim do ano, no aniversário dele. E essa vez ele veio em junho de 89, porque em novembro de 26 de novembro de 89 ele desencarnou. Então, na verdade, ele veio até um pouco antes, que a Casa da Sopa não estava realmente pronta para ser totalmente inaugurada, mas ele veio, inaugurou a Casa da Sopa, tem a palestra dele gravada lá para o pessoal também, foi muito. Eu estive presente lá nessa inauguração também, porque a gente fazia assim, era um tipo do. Onde o Jerônimo ia, a gente ia junto, né?
principalmente a minha irmã e meu cunhado, aí eles iam para tudo quanto é lado. Eu ia nas palestras mais na cidade, né? Mas era uma coisa, assim, muito gratificante, realmente. E deixa eu falar também que, além desse trabalho que o Jerônimo desenvolveu, ele conseguiu, formou uma amizade muito grande com o Roberto Carlos. Porque o Roberto Carlos, parece que conta uma passagem, o Nicola Frattari que conta esse fato, né? Que chegou uma vez que eles estavam precisando de donativos para conseguir para a construção da creche. E como que nós vamos conseguir? Como nós vamos conseguir? E aí alguém falou, fala com o Roberto Carlos. Roberto Carlos. Vai lá. O Roberto Carlos já está fazendo um show no Canecão, Rio de Janeiro. E aí foram lá, uma perua Kombi, né, que era uma perua Kombi própria para transportar a cama do Jerônimo, foram para o Rio de Janeiro, e aí chegaram na frente do Canecão, uma coisa maluca lá com aquela Kombi, imagina o trânsito, tudo aquilo lá, né? Chegou num determinado momento, viu aquela muvuca toda acontecendo lá na frente do Canecão, e aí, de repente, o gerente do Canecão olha lá e chega até ali. Jerônimo, você aqui? O pessoal ficou todo impressionado, né? Mas como, Jerônimo? No Rio de Janeiro, pô, não tinha sentido. É que esse gerente do Canecão ia muito para Uberaba. E nessas indas e vindas, ele conheceu o Jerônimo lá. E por conta disso, teve a facilidade de levar o pessoal todo lá para frente, puseram o Jerônimo bem lá na frente do palco, assistiu tudo mais, depois levaram ele lá para o camarim, né? Não, o Roberto chegou até eles depois lá e disse que ele fala uma frase muito engraçada, né? Ele disse que o Jerônimo falou, o Chico falou, o Roberto Carlos falou para o Jerônimo, e aí, bicho, tudo bem? Aí disse que o Jerônimo deu uma gargalhada, falou, bom, então a gente já está tudo no mesmo nível, né? Me chamou de bicho, está tudo certo. E aí criou-se uma amizade muito grande e o Roberto Carlos fez vários shows em benefício da creche, mesmo depois do desencarne do Jerônimo, auxiliou muito, então uma pessoa que auxiliou de forma fantástica tudo mais. E o Jerônimo teve e tem ainda na creche, o Lar Espírita Pouso do Amanhecer, uma pessoa fantástica que está lá, que é a Márcia França, que é uma pessoa fantástica, que auxilia e muito. Leva aquela creche como se fosse assim a menina dos olhos dela, sabe? Com muito amor, com muito carinho. Eu acho interessante. Oi? Não, eu ia dizer assim, eu acho interessante que essas pessoas que são muito desprendidas e que são muito devotadas a fazer ao bem aos outros, eles não têm vergonha, né? De essa vergonha que a gente tem, que a gente ainda, a gente e eu, né? Tô falando de mim. A gente ainda é muito egoísta, a gente ainda pensa muito em si. E às vezes, para falar com alguém, a gente às vezes tem muita vergonha. E essas pessoas que são muito desprendidas e que procuram muito fazer o bem aos outros, não tem vergonha, né, de falar com quem quer que seja para buscar ajuda. Eu queria que tu falasse um pouquinho, Aloysio, que eu vi você falando uma vez e eu achei bem interessante. Você disse que ele também tinha muito bom humor. Tinha. Essa situação do bom humor do Jerônimo aconteceu, eu já até contei essa história. Aconteceu assim, uma vez o Jerônimo teve uma hemorragia muito, muito ruim, forte. Começou a ter uma hemorragia que não se parava de jeito nenhum. E o pessoal, não, vai morrer, não tem como. Ah, mas ele, porque ele quer falar com o Chico. Não tem condição, você acha que pega de Ituiutaba ou Uberaba, ele vai morrer no meio do caminho, só se for de avião. Aí tinha um amigo deles lá, que tinha um avião pequeno, e levaram o Chico, o Jerônimo até o Chico. Quando chegaram lá, o lençol do Jerônimo estava um vermelho só. E aí o Chico disse que chegou para o pessoal, né, que estava ali, para os médios e tudo mais. Olha, gente, o Jerônimo aqui está parecendo uma rosa vermelha. Vamos cada um de nós dar um beijo bem suave no seu rosto, mas bem suave para não despetalar essa rosa. E cada um foi dando um beijo no Jerônimo. Quando chegou o Chico, deu um beijo nele, ele sentiu uma energia tão forte que cessou a hemorragia. Cessou a hemorragia. Aí o Chico falou para ele, sabe por quê, Jerônimo? Porque você está se fazendo de coitadinho. Para de se fazer de coitadinho e comece a fazer mais, divulgar mais a doutrina espírita e brinque mais com a sua dor.
Depois disso tudo, né, aí o Jerônimo agradece o Chico e fala assim: ah, obrigado, Chico, muita paz. Diz que o Chico vira para ele e fala assim: corta o Z. Muita pá, né? Muito trabalho. Parece que o Jerônimo comenta isso numa palestra desse daí. Martelo está E o pedindo para falar Jerônimo. do cemitério. Ah, do cemitério. A situação do cemitério é engraçadíssima. O Jerônimo é o seguinte, né? É, cada vez que morria alguém, lá era o Jerônimo convidado para fazer a prece, para fazer a pregação, tudo mais. Aí que aconteceu? Jerônimo leva o Jerônimo até lá no cemitério. E o Cido, acho que era. O Cido ou Zico, eu não lembro o nome que ele conta a história. Ele estava lá, que era o coveiro. Falou: Jerônimo, vou fazer o seguinte: vou pôr você um pouco mais para lá, porque está pegando sol aqui. E lá ele enterrava ainda, não, era tudo com terra mesmo, né? Não é que alguns cemitérios que já estão com gavetas, essas coisas assim. Então ele falou assim: olha, vamos colocar você um pouquinho para trás, para caso da poeira e também por conta do sol que está pegando aqui. Não, tudo bem. E aí, o Jerônimo já tinha falado, já tinha feito a prece e tudo mais, enterraram coisa. E chegou um determinado momento, né? Todo mundo foi embora e esqueceram o Jerônimo lá. Aí ele percebe, tá ficando um pouquinho mais geladinho, percebe aquele silêncio. Aí ele fala: Cido, Cido. Eu fico imaginando se alguém passasse do lado de fora do cemitério, alguém falando: Cido. Preto. Aí quando foi quase 10 horas da noite, fala: Jerônimo do céu, esquecemos você aqui, pelo amor de Deus. Aí foram buscar ele, né? Foram buscar ele e ele contava isso com muita naturalidade, com muita graça. Teve uma vez também, o Jerônimo gostava muito de cinema. E Eu ia pedir para no você primeiro. contar essa mesmo. Ele gostava muito de cinema. E levaram o Jerônimo um dia para o cinema, para assistir um filme que naquela época ele enxergava ainda, né? Aí ele chegou, estava lá assistindo o filme e tudo mais. E em um determinado momento, uma moça pega e tropeça na cama dele, né? E ela pega, vira a parte, mas esse aleijado terrível, onde já se viu? Eu vou no mercado, esse aleijado está lá. Eu vou na igreja, esse aleijado está lá. Eu vou no cemitério, venho aqui no cemitério, esse aleijado está assim. Ele vira para ela e fala: também, minha filha, você não para em casa? Eu vi essa história bem que você contou, era dessa que eu estava lembrando. E teve uma situação também que ele conta que uma certa vez o tio Pico, que dirigia a perua Kombi, ele gostava de andar assim bem rápido, né? Não respeitava muito o limite de velocidade, né? Então, passou um belo dia lá pelo policial rodoviário. O policial rodoviário passou, mandou parar, né? Não, moço, tá vendo? Eu tenho que levar, ele tá acamado, né? O policial: meu moço, meu amigo, você já passa aqui toda vez para cá e para lá com esse aleijado. Vai, vai. Não vem com essa, não. Vai. Eu sei, eu conheço ele. Pode ir embora. Mas não vem com essa, não, de que você está precisando levar para o hospital. Então, ele fazia brincadeiras com as situações dele, né? Ele contava com muita graça essa situação. Eu lembro até, ele conta muito, com muita alegria. Uma vez que ele está na palestra que ele faz, chamada Alegria de Viver, que ele conta que um dia ele estava, amanheceu indisposto. Que é natural, né? Todos nós temos o nosso momento indisposto. Imagina ele com todas as dificuldades. E ele amanheceu indisposto e ele tinha que fazer uma palestra numa cidade vizinha. Aí ele pediu para um amigo dele se pudesse fazer, que ele não estava bem mesmo, não tinha condição. Tinha passado pelos médicos, os médicos tinham recomendado que ele não fizesse, não viajasse, que fizesse repouso. Então esse amigo foi fazer a viagem, a palestra, e na volta ele envolve-se num acidente, o carro capota. E esse amigo trazia sempre o Evangelho, segundo o Espiritismo, no porta-luvas. Quando ele abre o Evangelho ao acaso, aparece assim: se fosse um homem de bem, teria morrido. Aí ele chega para o Jerônimo: Jerônimo, nem para morrer eu sirvo, porque se eu fosse um homem de bem, eu teria morrido. E uma coisa que ele sempre falava, que brincar, quando a gente brinca com a nossa dor, ela fica mais leve do que a gente colocar aquele peso, né?
E realmente ele fazia isso. Ele fazia de uma forma assim muito envolvente. Ele contava aquilo, você dava risada. Ele cantava, ele tem até uma música que ele cantava com muita profundidade, por sinal, que eu cheguei até a cantar essa música numa última live que eu fiz. E eu vou declamar para vocês aqui, que é a cantiga. Cantiga diz assim: canta, nobre coração, a canção do amor sem fim. Canta a estrela na amplidão, canta a rosa no jardim. Canta o amor gerando luz, em sublime profusão. Um dia cantou Jesus a excelência do perdão. Se em teu peito vibra a dor, orvalhando os olhos teus, o Cristo Consolador é a canção do próprio Deus. No auge da aflição, de atroz paroxismo, Kardec trouxe a canção na luz do Espiritismo. Se em teu peito chora a saudade, dia e noite, noite e dia, ouve a canção da verdade. Confia, irmão, confia. Se queres a felicidade, aprende esta canção. Fora da caridade não existe salvação. Lindo, Muito muito, bonito. muito lindo, muito lindo. E ele cantava com muita propriedade essa música. Até numa live que eu fiz, eu trouxe um pessoal lá de Ituiutaba, que eles até postaram um vídeo, né, para mim, para a gente disponibilizar. Então, eles cantando essa música muito bonita também, realmente é musicada, né? Pegaram a poesia e fizeram música dela, né? Ele tinha também essa alegria de viver incrível, sabe? Estava sempre disposto, nunca tinha, vamos supor, o Jerônimo terminava a palestra, as pessoas iam conversar com ele abertamente, conversavam, ficavam muito tranquilos ali também, sabe? E nós criamos esse vínculo de amizade. E falo para você, até que o como é que foi agora esse meu envolvimento no Jerônimo, né? Com esse trabalho do Jerônimo. Dia 31 de julho do ano passado, por conta desse fato que o Ariovaldo comentou numa palestra, né, dessa situação do Chico ter chegado até o Jerônimo naquele momento lá na perua, um amigo nosso aqui de Araraquara, Leonardo, falou: "Olha, Luiz, a gente precisaria fazer uma live com o Ariovaldo para falar do Jerônimo." Falei: "Olha, não dá para falar de Jerônimo sem falar do Roberto Carioca, que ele é carioca, mas acabou radicando aqui em Araraquara, né?" E ele foi um dos precursores de trazer o Jerônimo para cá, para Araraquara também. E o primeiro local que o Jerônimo ficou foi numa casa do Roberto. E todas as palestras que nós conseguimos recuperar foram o Roberto, que gravava em fitas cassetes, que estão lá no meu canal do YouTube. Tem mais de 20 palestras disponíveis em áudio, né, que a gente pegou esse áudio e colocamos no YouTube, com imagens de paisagem, para não ficar uma coisa parada. Palestras que ele fez toda na região. E o Roberto, então, gravou essas palestras, e acontecia situações das mais incríveis. Uma vez, o Roberto, nós fomos a Catanduva, que é uma cidade próxima aqui de Araraquara, e lá era 220, e o gravador do Roberto era 110. O Jerônimo foi fazer a palestra. Quando o amigo nosso lá, não o Roberto, foi colocar o gravador para gravar, assim, psh, saiu aquela fumaça. Queimou o gravador e não deu para trazer a palestra. Uma outra situação muito interessante também, uma amiga nossa aqui de Araraquara, Silvinha, um certo dia, ela estava acompanhando o Jerônimo na palestra, estava do lado dele, ali segurando o microfone, e ela viu como se fosse um fio de linha, assim, no perto da camisa do Jerônimo. E ela foi puxar o fio de linha, só que era um pelo do peito do Jerônimo. O Jerônimo ficou. Foi uma coisa super engraçada. O Jerônimo teve que se curar, porque imagina. Então, situações assim que aconteciam, das mais engraçadas, né? Uma vez também, o centro que a gente frequenta aqui em Araraquara, agora tem uma outra parte no térreo, mas a parte das palestras é a parte de cima. E não tinha elevador, não tinha como.
A gente ficou imaginando como que vai subir o Jerônimo numa escada, que não é, tudo bem, tinha uma certa largura, mas era difícil. Imagina o Jerônimo subindo, o pessoal carregando o Jerônimo, precisou de 4 ou 6 pessoas para ajudar a subir, levar o Jerônimo até o andar superior do centro para ele poder fazer a palestra, né? Então tinha essas dificuldades inerentes à própria à condição dele, né? A própria condição do Jerônimo deixava assim. Acabava tendo essas peripécias ao longo do caminho, né? Que ele fazia, né? Pode falar um pouco mais, senão. Oi. Não, eu ia perguntar assim, você, qual a influência que, ai, desculpa, puxei aqui o fio. Qual a influência que você acha que Jerônimo exerceu na sua vida? Eu acho que fez até toda a diferença você ter conhecido uma pessoa assim tão evoluída, né, espiritualmente, e você ter conhecido quando você era tão jovem, acho que fez uma diferença muito grande na sua vida, na sua trajetória, hoje como você enxerga o espiritismo e tudo mais, né? Sim, ô Betânia, realmente. Na verdade é assim, né? Ele trouxe para nós aquele exemplo de resignação. Porque eu falo sempre, quando você tem um probleminha qualquer, a gente reclama. Uma dorzinha de nada a gente reclama. E o Jerônimo, com todas as dores, ele dormia pouquíssimas horas por noite. Ele não conseguia, às vezes, quase dormir. Então, às vezes, as pessoas reclamam de insônia. Ele dormia, acho que, 1 ou 2 horas por noite. Tinha muitas dores. Ele não reclamava, não reclamava de forma alguma. Era um exemplo de resignação que eu falo. Quando você sofre com resignação, o seu sofrimento se transforma em luzes para você. Agora, quando você sofre reclamando, fica nada, né? Não tem valor nenhum. E o Jerônimo trouxe para nós aquilo que eu falo. Naquela época, um exemplo dessa questão, dessa resignação, desse trabalho. Desse desenvolvimento de um trabalho que a gente fala assim, por que gigante deitado? Porque, embora deitado, ele andou pelo Brasil inteiro. Andou pelo Brasil inteiro. E aí muitas pessoas conheceram ele por essas andanças que ele fez, e esse exemplo que ele trazia. Mas agora, Betânia, o que que eu falo para você? O Jerônimo veio trazer nesse momento para mim. Um trabalho para eu estar fazendo hoje. Porque o que eu fazia? Antes da pandemia, eu ia ao meu centro às terças-feiras, que era no trabalho lá de palestras e passes. A gente, como médio passista, dava os passes nas pessoas. Vez ou outra, fazia uma palestra na casa ou no centro da cidade. E hoje, e também aos domingos, a gente ia no centro e dava o passe nas crianças da evangelização, 2 vezes por semana. Hoje, com esse trabalho, eu acabo fazendo praticamente de segunda a sexta, fora o trabalho de passe que a gente continuou fazendo à distância para as crianças ainda. Então, me trouxe muito mais um trabalho, e esse trabalho, eu falo para você, ele é um trabalho extremamente gratificante, porque você sai da live refeito. Às vezes você tá um dia meio incomodado, aquele dia meio esquisito, você não tá legal, você vai para uma live. Você sai transformado. Então, eu falo para você, eu não tenho paga para isso. Eu já estou recebendo a cada dia o meu pagamento por esse trabalho, que eu não acho um trabalho. É uma alegria, é um prazer. E as pessoas que a gente acaba convivendo na live, por exemplo, quantas pessoas nós conhecemos nesse momento? Com todas as dificuldades que a pandemia trouxe, a gente não está fazendo apologia, ai, que bom que veio a pandemia. Não. A gente não, a gente sabe quantas pessoas estão morrendo, quantas pessoas estão internadas, quantas pessoas estão sofrendo por conta disso. Então não estamos, mas o lado bom, né, que a gente tem que pensar sempre o outro lado, trouxe essa oportunidade de conhecer. Quando que eu iria te conhecer, por exemplo? Quando que eu iria conhecer o pessoal nosso lá do Encontro Espírita? Quando que eu ia conhecer as pessoas que estão participando com a gente da live? E torna-se praticamente como se fossem amigos que você encontra muito mais presencialmente, virtualmente, do que os amigos até presenciais que você encontra. Então, esse trabalho que eu falo hoje, ele me traz aquela serenidade, aquela paz de espírito, que me auxilia muito passar por esse momento que todos nós estamos passando. Que não é fácil. Eu comentei até numa live, 1 ano atrás, praticamente, em março do ano passado, quando chegou a pandemia, eu peguei herpes zósters. Baixou minha resistência, peguei herpes zósters.
que eu nem eu sabia de que, que existia herpes zóster, mas não tinha ideia do que era, Eu que é o também não vírus tinha da. ideia do que seja. Quem teve catapora na infância, o vírus da catapora fica alojado no nervo. Chega uma determinada data, mais para frente, quando alguma situação de estresse que baixa a tua imunidade, ele se manifesta. E o herpes zóster são pequenas bolinhas que vai dando, geralmente de um lado do corpo. Geralmente de um lado do corpo. No meu caso foi no braço, começou no dedão, chegou até aqui em cima no ombro, no braço direito. E é uma dor terrível, dói, incomoda. E aí eu fiquei extremamente preocupado. Falei, caramba, baixou minha imunidade. Você já fica pensando, já vou partir, né? Então agora, se a gente não sabia nada do vírus, né? E, então dá um pânico. Diz que todo mundo já passou por um momento de angústia, de ansiedade, de depressão, de dores, até por conta dessa pandemia. Mas o que a gente tem que ter sempre fé, que por pior que seja a situação, a gente não está largado aqui. Tem alguém lá em cima que cuida da gente. Não, e Deus não joga dados com a gente, como já falei, né? Deus não fala, ah, é você ou o outro. Não, não tem isso. Existe uma razão de todos nós estarmos passando por isso. Que eu sempre falo, essa pandemia, ela veio como uma aprovação coletiva, envolvendo toda a humanidade, grupal, o teu grupo familiar e individual, da gente com a gente mesmo. E quando a gente se depara com a gente mesmo, que é aí que é difícil. Que aí a gente começa a ver as nossas sombras, que a gente começa a ver os nossos fantasmas, e aí a gente fica com medo do que a gente. E aí a gente não quer, não, a gente quer tampar logo. A gente quer voltar para o mundo lá fora, fazer aquilo que a gente estava acostumado para a gente não prestar atenção no que a gente é. E aí a gente reclama do outro, só que reclamando do outro, a gente está sendo o espelho daquilo que a gente reclama no outro. Porque se você está reclamando do outro, que você está tendo sintonia, você está entrando na mesma energia. Então essas lives, esse trabalho em relação ao Jerônimo, ele está sendo muito gratificante por isso. Então fazer a live é um extremo prazer para mim. Dá uma alegria muito grande, porque traz uma sintonia que eu nunca imaginava que eu fosse ter, né? E nessas lives são interessantes. Às vezes você faz uma live normal, de repente você faz uma live tão emocionante, envolve algumas situações, você fala, você não está sozinho, né? Você não está falando sozinho para uma tela de celular. Você está falando com várias pessoas, com vários espíritos que estão envolvidos nesse projeto, né? É interessante você falar, porque além de você ter se preenchido, né, nesse momento de ansiedade, pandemia, com as lives, você preencheu outros lares, preencheu outros corações, né? Eu sei que você formou esse grupo com o pessoal Flávia, Martiele, Babi e mais outros, e vocês têm essas lives diárias, que é como você fala, você não está sozinho e você nunca tem a ideia do quanto está atingindo beneficamente as pessoas, né? Nesse período de pandemia, realmente, no início eu lembro que eu ficava ansiosa, à noite eu me trancava no quarto com meu bebê e eu ficava, sabe, ansiosa mesmo, assim, sozinha com ele. E essas lives, esses estudos, essas pessoas, e aqui eu queria, eu não sei se ela ainda está aqui, só dar uma olhada aqui. Ah, ela não tá. Mas, por exemplo, uma das minhas gratas surpresas nessa pandemia foi Carla, sabe? A A gente Carlinha. tem isso, a gente tem uma amizade assim que vai além daquele momento ali da live. Então, assim, é uma pessoa que a gente está conversando diariamente, é uma pessoa que eu estou desabafando meus problemas, ela está desabafando os dela, e é como você muito bem colocou. É uma amizade que às vezes é até mais presente do que as que estão presentes fisicamente. E eu costumo dizer, Aloysio, que isso se dá grande parte porque, assim, quando a gente conhece as pessoas pessoalmente, a gente tem um olho muito crítico, né, de não enxergar nossos defeitos, mas ver os dos outros. Então, a gente julga muito rápido, a gente imagina que aquela pessoa tem esse ou tal defeito, que não daria certo uma amizade.
Mas eu acho que com essa pandemia e com essa distância bem benéfica, a gente aprendeu a gostar das pessoas antes de saber o tamanho da casa delas, a cor do carro delas, a profissão delas, né? Então a gente foi Sim. conhecendo uma pessoa para depois conhecer o quanto ela ganhava, a profissão que ela exercia, enfim. Então, assim, é um momento muito bom mesmo de preenchimento. E aproveitando que você falou disso, é bom também você falar sobre esse trabalho que você faz, horários, dias, o grupo Sim. das meninas também que fazem parte com você, porque assim a gente fica sabendo, quem for assistir também depois e agora vai saber e sempre está acompanhando. Então, na verdade, assim, nós temos o projeto do Encontro Espírita, que é formado por 7 perfis, né? Que é o meu, Reflexões Aloísio, a Flavinha, Amiga Espírita, a Babi, Ser Espírita, a Martiele, que é Pensamento Espírita, a Camila Tosini, o Anderson do Gurizada Espírita e a Rô, que é de Belém do Pará. Que, por sinal, a Rô está agora fazendo uma live com o Vitor, que é meu filho do Aprendizes. Estão fazendo agora. Então, o Encontro Espírita acontece, pelo menos até agosto, o projeto do livro Coragem, às 8h15 da noite, da segunda e quinta-feira. Tá? O projeto nosso, Momentos com Jerônimo Mendonça, nós estabelecemos, a partir desse livro Crepúsculo do Coração, a gente se uniu para fazer esse projeto. A Ana Paula, que é de Ituiutaba, mas reside em Uberlândia, do perfil Jerônimo Mendonça, OGD, que significa O Gigante Deitado, a Martiele, do Pensamento Espírita, e o meu perfil, Reflexões Aloísio. Como é que funciona? A Ana Paula, ela faz toda a arte de divulgação, já participou de uma live de apresentação do projeto com a gente. Eu fico com praticamente 99% das lives. Quando eu não posso ou alguma situação, a Martiele vem junto comigo. E aí as lives, normalmente, quando a Martiele vem, é pelo Pensamento Espírita, como a gente vai fazer amanhã. Amanhã nós vamos fazer uma live, às 22 horas. A gente faz segunda a sexta-feira, às 22 horas. Pelo meu perfil, Reflexões Aloísio. Amanhã vai ser pelo Pensamento Espírita e eu vou estar de convidado da Martiele. Nós vamos estar falando de uma mensagem do Crepúsculo de um Coração. A Martiele depois vai fazer um outro projeto dentro dessas mensagens que nós vamos estar trabalhando, com síntese das mensagens que foram lidas durante as lives. O objetivo dessa síntese, transformar em mensagens num livro ou até no e-book, por exemplo, que vai ser vendido com a renda total revertida para a creche Lar Espírita Pouso do Amanhecer. Nós já fizemos até a cessão dos direitos de imagem para eles, dos direitos autorais desse projeto para eles. Então é um projeto que a gente está fazendo. Terminando o Crepúsculo do Coração, nós vamos estar entrando depois no Flores do Coração, que é esse livro que eu falei, que tem várias mensagens. E aí nós vamos estar fazendo cada vez uma mensagem desse livro. E cada dia a gente faz das 22 até as 22h40, 22h45, mais ou menos. A gente faz a leitura, faz o comentário, o pessoal participa e a gente sempre encerra com uma prece. E aí a gente faz as vibrações e tudo mais. Aloysio, eu queria te agradecer imensamente por você ter aceitado o convite, por ter vindo até aqui, por ter, não só por ter falado de Jerônimo, né, porque você trouxe mais ainda, né? Você também com esse seu comentário final, eu confesso que me emocionou bastante assim, você falar do impacto positivo desse momento que teve para você, a questão das lives, esses estudos, né? E eu sei que esse impacto está sendo positivo para muita gente. E agradecer profundamente. Você sinta-se convidado sempre para voltar aqui para a gente conversar mais. E parabenizar por esses projetos, parabenizar por essa reunião de pessoas, né, de almas afins que estão sendo Sim. você e o pessoal e fazendo esse projeto tão bonito. Queria agradecer, pedir para você falar mais alguma coisa que você queira falar e pedir para você encerrar com a gente, com a prece. Pois não. Betânia, queria uma vez mais agradecer o seu gentil convite. A gente está falando de Jerônimo. Sempre digo que nós somos meros instrumentos. Nós não somos nada, não é o Aloísio que tem que aparecer, não é a Betânia, não é ninguém.
quem tem que aparecer é a mensagem de Jesus por meio do seu evangelho. A gente tem que sempre lembrar disso. Eu sempre falo uma frase: para falar de Jesus precisa muita dedicação, calçar as sandálias da humildade e ter amor do coração. Então lembrarmos que a gente aqui não é nada, nós somos apenas e tão somente instrumentos para estar levando a mensagem. Isso aí não importa quantos seguidores você tem, né? Quem tem que ter seguidores é Jesus, não nós. Né? Nós somos instrumentos de levar a mensagem dele. Agradeço uma vez mais o seu convite para a gente estar falando de Jerônimo e só tenho realmente a agradecer as pessoas que estiveram na live, que passaram, que vão ver depois, tá? E agora eu convidaria a todos para que aqueles se sentirem confortáveis, fechar os olhos. Mentalizar ao nosso lado a doce presença do Rabi, do nosso Mestre Jesus, agradecendo a ele a bênção da vida, a oportunidade desta encarnação e da presença constante dele em nossas vidas. Rogamos ao nosso Divino Mestre que possa abençoar os nossos melhores propósitos, amparar todas as pessoas que estão passando por dores, por dificuldades, sejam físicas, morais ou espirituais. Rogar ao Divino Pastor que possa abençoar também a nossa querida Betânia, que os seus familiares, que elas possam receber as melhores vibrações de paz, de harmonias espirituais, que esse seu trabalho de divulgação da mensagem do bem continue sempre florescendo como belas flores nos jardins, que tão o nosso querido Jerônimo sempre falava de ser um jardineiro. E nós só temos a agradecer, Divino Mestre, agradecer a cada um de vocês que esteve presente entre nós e rogar que nós tenhamos, como sempre digo, uma noite abençoada, de estrelas luminosas a amparar os nossos mais belos sonhos. Muita paz, muita luz e que assim seja. Seja, graças a Deus. Obrigada, Luiz. Obrigada a todos. Boa noite. Fique com Deus. Tchau. Tchau, gente.